Fala galera, nesse vídeo eu vou te mostrar duas maneiras para você sair do triângulo. E quando eu falo em saída de triângulo, é uma coisa delicada, porque a gente sabe que algumas coisas funcionam e outras realmente são mais coisas combinadas, né? Então vai, alivia aí para poder sair. Então assim, eu já fiz essas saídas que eu vou passar aqui para vocês, nos treinos, até em campeonato também eu já fiz, tá? E a gente tem que ter essa sensibilidade também, e como é que eu posso falar, essa sinceridade, de que quando o golpe está realmente encaixado, aí não tem jeito, mas quando o adversário está ali na transição, você ainda tem algumas artimanhas ali, algumas dicas, né, que eu vou passar aqui para você nesse vídeo para poder sair. Então preste atenção nesse vídeo, venha de coração aberto, de mente aberta. Então, se você já vier falando que não funciona, que o seu triângulo é o melhor triângulo do mundo e ninguém sai, aí já não é para você esse vídeo. Mas para você que está tentando buscar uma solução para escapar do triângulo aí, você está sendo finalizado a todo momento, fica nesse vídeo aqui até o final, beleza? Antes da gente iniciar, deixa o like aí nesse vídeo, é a nossa regrinha de ouro. Fechou? Esse aí é o nosso combinado. Like nesse vídeo e se inscreve no canal, beleza? Então vamos lá, deita aí, Igor. Galera, vou fazer um esquema um pouco diferente aqui para fazer a saída do triângulo. O microfone ele é por contato, né? Então, quando ele estiver me apertando, dificilmente vai conseguir sair algum áudio. Então, eu vou colocar aqui na faixa dele. Vamos ver se assim funciona, beleza? Deixar aqui, ó, a faixa dele aqui. Vai ficar pertinho aqui para a gente poder passar o conteúdo com uma boa qualidade de som, tá? Galera, então é o seguinte. O Igor vai poder me atacar do triângulo da guarda fechada, da guarda aranha, certo? O que a gente precisa fazer aqui inicialmente é tentar manter a nossa postura. Então vamos imaginar aqui da guarda fechada. Vai lá, Igor, joga um braço para dentro. Quando ele for fazer aqui o triângulo, eu não posso de jeito nenhum ficar com a minha cabeça baixa. Eu tenho que, o mais rápido possível, fazer uma postura para poder eu ter espaço aqui, ó, para respirar. Então tudo que eu preciso ter para respirar é o espaço, certo? Então quanto menos espaço eu tiver e ele me fechar, mais rápido eu vou bater. Então a ideia é você segurar com uma mão o quadril do Igor, aqui ó, do seu adversário aqui. Pum, segura com essa mão no quadril. E a minha outra mão vai exatamente em cima dessa primeira pegada. Então eu vou empurrar o quadril do Igor para baixo e tentar fazer, vai lá, a postura o mais forte que eu puder, ó. Essa é a ideia. Se o cara for fraquinho, ele já desarma aqui, o cadeado dele já desfaz. Aí você já pode colocar a sua mão por dentro, pode sair a cabeça, mas o cara bom, ele vai lá, ficar aqui, ó. Então, presta atenção, eu vou, ó, entrar a minha mão por baixo aqui, empurrar o quadril dele para baixo, e eu vou fazer esse movimento aqui com o meu queixo, ó, presta atenção. Quanto mais o meu queixo virar para cá, pior. Então aqui, o Igor puxar minha cabeça para cá, vou bater. É como se, alivia um pouquinho, é como se fosse uma pressão na minha guarda. Se o meu queixo virar para cá e ele apertar o meu queixo contra a coxa dele, é como se fosse aquele crossface. Então você vai virar o seu queixo para lá, ó, pro outro lado. Beleza? Ó, é para cá o queixo. Então vai lá, fecha um pouquinho mais aí. Postura, queixo pro lado. Agora preste atenção no que eu vou fazer. Eu vou tirar minhas pernas do chão. Então eu vou levantar minhas pernas. Eu vou manter essa empurrada para baixo do quadril dele, e com esse movimento de jogar o meu queixo para lá, eu vou tentando o mais rápido possível escorregar a minha cabeça, ó. Sacudindo a posição e tirando a minha cabeça de dentro do triângulo. Aqui eu tenho a opção de já cruzar a pegada e passar, ou se você não quiser entrar mais nessa guarda desse cara aqui que já te atacou uma vez, você só sai e já começa a sua passagem, certo? Então eu acredito que o grande lance aqui é você entender essa pegada, essa pegada no quadril e esse movimento do queixo. Porque a maioria das pessoas já conhece a postura, já sabe que você tem que fazer postura. Faz da guarda-aranha aí, Igor. Então, ó, guarda-aranha atacou. Então, ó, daqui, cotovelo aberto, pegada 1, pegada 2. Pronto, tô aqui. Agora, ó, aqui, ó, e vai dando uma apertada aí, ó. Aqui, galera, vocês vão conseguir sobreviver um pouquinho só por causa
Porque quando ele joga pra lá, acabou. Aqui não dá. Então aqui eu respiro um pouco desse lado aqui, ó. Você vai sobrevivendo. Aí pra escapar, é realmente daquele jeito que eu falei. Tira a perna do chão, tá? E ó, é aqui, ó. Balançando, tirando a sua cabeça. Passando aqui a guarda dele, certo? Muitas vezes vai ficar apertado, a sua orelha vai ficar meio destruída aqui, mas é uma das únicas saídas que realmente funcionam pra mim, tá? Então eu tô sendo aqui o mais sincero possível com vocês nesse vídeo. Se o cara conseguir cruzar teu braço, já não vai mais dar pra sair. Então a primeira coisa é travar aqui e trabalhar esse movimento do queixo. Empurrar e escapar para trás, tá? Vamos agora para a segunda saída. E essa daqui é a primeira que eu... Na verdade, eu tento a primeira posição, primeiro. E quando ela não funciona, quando eu vejo que o cara tá com a perna muito forte, aí eu já emendo na segunda, tá? Então vai lá e faz aqui. Então, ó. Um, dois. Faça esse movimento da postura. Ó, tô aqui, não tá saindo, não tá dando certo, ó. Então o que é que eu faço? Galera, eu não vou andar pra cá, tá? Aqui, eu não sou um cara pesado, então eu não tenho essa pressão toda pra poder fazer essa passagem. Então eu vou exatamente pro outro lado, ó. Eu vou aqui andando pra esse lado, e aqui muitas vezes o adversário acaba trocando a posição pro omoplata. Quando ele faz a troca pro omoplata, eu pulo por cima e já caio aqui nos 100 quilos dele, certo? Então é exatamente a mesma coisa. Eu vou ficar ali esperando, esperando, balançando. Muitas vezes eu tiro a minha cabeça e dá certo, tá? Então, ó, daqui, levanto, eu vou andar justamente pro outro lado. Quando ele toca pro omoplata, ó, não tá o omoplata bem encaixado, eu apoio a minha mão no chão e eu pulo por cima da perna dele, aí no sentido. Quando ele não troca pro omoplata, vai lá, Igão, eu vou passar a minha perna pela frente do tronco dele. Então preste atenção, quanto mais perto aqui, melhor. Eu vou passar a minha perna aqui e a minha outra perna por cima, tá? Fechando a guarda. Não deixa aberto, fecha, porque se deixar aberto ele consegue entrar ainda. Aí aqui, ó, eu vou espalhar o frango. Eu vou empurrar ele para trás com a minha perna, barrigar e aqui já tô respirando. Aí você vai sair, às vezes você consegue, inclusive, ele vai subir aqui, ó. Você consegue, às vezes, cair numa posição de uma passagem, você sai. Muitas vezes, o braço dele tá preso ali, ó. Aqui. Sobe aí, sentando. Às vezes eu pego aqui ele no crucifixo. Então, já dá pra fazer algumas coisas aí bem diferentes. Mas a ideia principal é sair. Então sai, faz guarda. Ou então sai e volta, tá? De novo. Fechou o triângulo. Tô aqui. Tentei aqui, ó. Amassar ele, não tá dando, ele não tá abrindo. Passa a perna. Um, dois. Empurra e barriga. Chorei. Ah, tô respirando agora. Saiu lá. Ele vai querer subir, eu solto. Voltou pro jogo. Saí do triângulo e agora eu vou atacar ele. Beleza, galera? Vou pegar aqui o micro. Tranquilo. Pessoal, então é isso. Essas duas saídas aí que eu mostrei para vocês são as saídas que eu utilizo, tá? Eu sei que tem muita coisa aí na internet que parece que é combinado, né? Mas eu estou tentando aqui ser o mais transparente possível. Para mim é o que funciona. Muitas vezes sou finalizado no triângulo, mas eu tento fazer isso, tá? Então eu quero transmitir isso para vocês, que golpe cachado não tem saída, mas se você ainda tiver ali uma reação certa de saber uma postura, de saber virar o seu queixo, de saber ir sacudindo ali, tirando a sua cabeça, andar para o lado de lá, com certeza você vai poder escapar aí, sei lá, 50% dos triângulos que as pessoas tentarem em você. Beleza? Se esse vídeo te ajudou de alguma forma, deixa o like, se inscreve no nosso canal e também deixa um comentário aí para eu saber o que é que você achou dessa saída. Fechou? Tamo junto, galera. Obrigado, Igão. Os...